E aí, rapaziada, beleza? Eu queria pedir pra vocês deixar o like no vídeo, mano, porque essa partida foi bem da hora. Eu retirei da live e vou postar essa partida porque eu achei ela bem legal. Queria que vocês vissem ela. E, mano, eu queria avisar pra essas pessoas que estão com dificuldade de saber como que coloca o jogo em 240 FPS. As minhas duas lives mais recentes, né? A que eu fiz ontem e anteontem, se eu não me engano. No final delas, bem no finalzinho mesmo, lá no final eu mostro como que coloca 240 FPS, beleza? Aí quem quiser colocar lá, quem quiser colocar em 240 FPS, é só colar lá na minha última live, pode ser a última live, e você vê lá, beleza? Eu vou botar a minutagem do tempo bem aí na tela, daí vocês, a minutagem da live, né, do momento que eu explico, aí vocês podem ir lá e colocar nessa minutagem, beleza, tropa? E outra coisa, tropinha, eu tô aqui nesse servidor que é o GS Up Blood Strike, a gente basicamente upa sua arma aí, você paga um valor e a gente upa a arma que você quiser no jogo, beleza? Se você tiver com dificuldade de upar aí, mano, é só entrar nesse servidor, eu vou deixar no comentário fixado. E tu entra aí, tu vem aqui na aba preços para saber o preço. Aqui no ticket da compra, você entra, você vem aqui, ó. E se você quiser comprar, você aperta nesse botão aqui, ó. Aí ele vai abrir uma sala que vai ficar em algum lugar aqui. Deixa eu ver, eu vou até testar, ó. Por exemplo, que aí tu aperta aqui, ó. Ele vai te jogar pra sala. Essa daqui é a sala que tu vai conversar com algum uploader. Que no caso o uploader vai ser o cara que vai upar tua arma. Então tu entra aqui, mano, e é isso. Conversa com a pessoa, beleza? Pode conversar com ela, pode, né, perguntar o que você quiser, tirar dúvida e, né, no caso, comprar também, se você tiver interesse, mano. E é isso. Agora fiquem com a play, rapaziada, que vai ser muito da hora essa play aqui, mano. Fica a play. Cara de cala lá. Não! Olha lá. Beleza, essa porta na minha cara ainda. Valeu, Black. Eu tô vendo ninguém. Aqui, ó. Muito miado. Chega na facada. Aí, mamou. Ih, rapaz. Sem nada. Quem quiser entrar na GS, teste domingo, lindos. No É posto isso aí, no aí. posto. Vamos ajudar o Vortex, tem cara caindo com ele lá. Bora. Tem lá Tem nas cara que chegou o Vortex, caiu aí, o Ita. Vou chamar aqui do lado de fora aqui, ó. Chegando nada, mano. Pô, essa fumaça aí, quem que tá jogando isso aí? Pô, Drop podia de jurar baixo, que tá? eu ouvi passos. Ó, fica ali Ó, caindo uma lá, pessoa ali parada. ó. No amarelo. Ai! Mano! No meu corpo aqui, rapaziada. Ah. O cara tava no cantinho, ele colocou o negócio aí. 125. Voltei. Colocou o torreta do lado, nem avança. Tô rilando. Cadê ele? Ele vai rushar pra me matar, eu acho que eu tô miado. Joguei fogo. Tá queimando. Tô rilando. Boa, já pega e já chama já também. Eu não tenho dinheiro não. Tem dois aqui na minha frente. Comprei ele. Boa. Vou cair no meu loadout. Viu? Double bot. Nossa, eu estourei o item. Tem três aqui agora. Calma, calma. Oh, não cai não, viu, rapaziada? Eu tô voltando. Pô, devia ter pego na cabeça, velho. Tem no item. Que frase Eu estranha. vou pegar a costa aqui pelo container. Não, o cara pegou minha arma, não. Se pá, eu vou Já morrer, sei, mano. então. Esse pau também, mano. Tá tomando da onde, mano? É desses caras aí, do dentro do galpão mesmo. Matei um aqui. Tá, vou subir pela direita aqui. Tem outro aqui na minha frente. Pegou o cara. Nossa, DM! A DM não deixou, velho. Ah, aqui não, rapaz. Ah, não, roubaram minha kill! Ô, Balzão é foda, velho. Não acredito que eles fizeram isso, velho. Olha esse cara, rapaziada. Olha isso aí, ó. Mano, Esse aí que é o ídolo de vocês, né? tem que deitar, tem que finalizar logo, senão os caras roubam. Não, mas eles estavam atrás do carro, mano. Eu fui chegar pra finalizar, achei que vocês iam finalizar. Tem cara na antena do míssil, mano. Nossa, imagina, pega essa bala. Dei 6
Matei nele. Nem fudendo. Falando. Foi de sniper? Uhum. Caraca. Solta aqui. E aí, Alexandre Bezerra, tá. Salve. E aí, Juan, salve, Juan. Eita, miséria. Um squad de carro nas costas. Na Casa Branca aí, ó. Parou aí dentro. Subiu um, desceu. Ó, só tomando lá do... É, já desci já. Tem que rushar, mano. Nossa, eu tomei de... Ah, tá aqui, tá aqui. Ah, o povo da loja, velho. O moleque joga dentro. Tem cara dentro. Mauzão. Finei só tudo, mas consegui deitar 3. 2 no caso, eu acho, sei lá. Eu preciso me healar, hein. Eu tô healando aqui, eu tô healando. No lado meio. Tem aqui em cima, ó. Marquei. Deitei 1 a nova. Tá embaixo. Nossa, finei só tudo. Tem outro item rushando aqui pra esse galpão. Ah, mauzão. É o cara da Mac. Voltei, mina. Nossa, velho. Pô, eu jogo tão bem pra morrer de uma maneira tão. Tão feia, é velho. Eu tô me levantando só, cara. Dá cover, dá cover. Inimigo avistado. Ai! Tomei pra caralho, tô procurando aqui. Tomei do outro lado. Isso, o cara slidando deitado no chão. Nada a ver, mano. É até engraçado ver um negócio desse. Aí, ó, esse aí que me matou, esse corno. Ô, mal, o que você achou da 4x? Eu nem peguei ela. Eu joguei de sniper essa daqui. Não peguei ainda na ranqueada, não. Não pegou nela, não pegou na K, não? Não. Tem que encontrar. Cara aqui. Peguei no cano maior. Ah, não. Você não pode pegar no cano maior, não. Você não pode colocar tudo na boca. Lá nele, tá maluco. Tá louco, oh, minha live é infantil, velho. Aham, assim como meu vídeo também era infantil, até você chegar. Opa, mudando de assunto. Ah não, tem cara aqui, mano. Tem dois caras. Morri, rapaziada, morri. Ah, eu tô ligado, eu tinha visto ele enquanto eu tava voando, mas... Fazer o quê? Não tem nem arma aqui, velho. Tô tendo uma deserte. Ah, eu vou fazer o quê com essa deserte aqui? Não, uma das armas mais roubadas. Você dá 3 balitas para ti e foi. 3 balitas para ti, ó o cara ali, ó. Ó, 3 balitas para ti. Fez o fuzil mais preferido mais, aí do... mais forte do jogo. Confia. É o fuzil preferido aí do Socran. Socran ele... Porra, velho. Pera aí, sai do meio, velho. Puta merda. Mano, eu vou tentar sair pela esquerda, Socran. Não vai dar não, mano. Os caras tá miradaço. Você tem 12 smoke, caba. Mano, vamos... Socran, vamos lutear em Bride ali, ó. Aí nós vamos ver se nós compramos o menor. Ah não, já estão voltando. Eita, tem cara. Bride? Você tá sem bala na CAG, tá? Ué, não tinha um cara que tava tirando nesse daí? Era só isso aqui. Eita, diz que o cara bugando a 12. Tá lá de fora? Ai, ai. Ah, vou cair pro outro, não tem arma de rush. Eu deitei um, mano. Tá com a parede. Ah, ah, peguei a kill ainda. Arremessando. É impressão minha ou o mãozão esperou o cara se levantar pra finalizar? É que eu tava carregando, pra falar a verdade. Ele tava carregando ali, que cague, né? Mas eu também pensei nisso, né? 1000 pessoas na live, porra, quem dera ter 1000, hein? Caramba. Tô nesse nível ainda não. Tem 131 pessoas na live. Dera, mas quem sabe? Quem sabe um dia... Bom dia. Nossa, 70. Alguém matou. É o item? É o item? Deitei 2, velho. Vou ruxar, não tô nem aí. Ah, bora então. Tá, o item tá na minha frente aqui, ó. Olha a sense dessa KAG. É 3x. Eu não enxerguei nada.
Aí toda hora eu morro, mano. Eu esse peido é de quem, mano? Não é deles. Não é seu. Usando bandagem. Que isso, mauzão? É hack, papai. Ó, oh, tá caindo loot aqui, velho. Vai vir na faca, ó. Aí, Vortex. Valeu. Pô, tiro. Aí, a sense, mano. Tomei lá de cima. Do amarelo. Eu consigo me rilar. Boa, peidaram aqui. Não tô zoando. Pegar 200 assistindo, mauzão. Mostra a cara. Confia. Mano, eu vou largar essa cag, velho. Cadê esse MG aqui? Tem. Boa. Uma URB, eu acho. Uhum. Tinha uma AK ali, mas... Inimigo atingido. A zona. Um tiro, essa nova, um tiro. Pode rushar. Ela é a última, mano. Pra ela. Ela tá aí pra trás, hein. Boa. Ela foi ali, se jogar na safe pra não dar kill. Ali, ó. Nós um hacker, confia. Confia. Preconceito com a KAG. Mano, eu não gosto, mano, da KAG. Nós um mostra o rosto quando? Ah, o meu rosto dá pra ver no Instagram. Dá pra ver no Instagram lá o meu rosto. 10k de lag, que é na live, mostrou o rosto. É, se bater... Se bater 10k de like. Mano, caraca, não, mano. Ele... 10k de like é muito like. 10k de live na like, que... De live na like.